Esse é o Marco Polo Torino, modelo 2007, ano de fabricação 2014, que eu encontrei aqui, ó, fazendo reforma total, né, em geral aqui, ó. Pintura, mecânica e elétrica. A pintura está sendo refeita novamente, né, geral. O F1519. Compartilhe o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Tá apertado aqui que tem muito ônibus, hoje é domingo. O Torino tá aí, ó, sendo reformado. Fevereiro de 2023. Acho que é o 2408. O Polo Torino Euro 5. Quando eu falo Euro 5, estou falando da legislação na Europa, o que equivale aqui no Brasil ao PROCONVE P7, né? Programa de Controle de Poluição do Ar por Veículos Automotores em sua fase P7, né? Com motores diesel, né? Que fiscaliza os veículos de peso bruto total acima de 3.500 kg, né? São ônibus com motores da série 900, né? O OF1519, né? Nova pintura outra vez, né? Repaginando aí, né? Pintura nova, sendo refeita. Tudo desarrumado ali dentro, eu não vou nem filmar, né? Porque estão dando uma geral ali, ó. Tá o radiador de ar e o de água, né? Que é o radiador intercooler, né? O radiador e o intercooler, tá tudo ali junto. Tudo fora dos pneus. Tiraram as portas, tá? Não é geral. Compartilhe o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. É o 2408. Pintado, né? Retiraram tudo aqui na frente também, né? Como vocês viram, os faróis aqui do lado esquerdo já, no lado direito já colocaram, mas do lado esquerdo ainda não foi colocado.